Eu estava falando com o Chayer que a Graciela já deu minha palestra, então muito obrigado. Mas obrigado, Graciela. Para mim de verdade um prazer enorme estar aqui no Instituto de Química. Já tinha, acho que mais de um ano que não vinha, né, Alexandre? Eu fiquei até meio emocionado, comecei a preparar a apresentação, então muito legal estar aqui. Muito obrigado, Graciela, pela oportunidade. Cumprimentar os colegas aqui, professores e todos os estudantes de pós-graduação que estão aqui presentes. A Graciela disse que eu não deveria passar de 5 horas, assim. Então, acho que talvez, deixa eu marcar aqui o tempo. 50 minutos, mais ou menos, Graciela, é isso? Tá ótimo. Então, eu pensei que talvez valesse a pena falar um pouco sobre a questão da educação à distância de uma maneira mais global. Depois, então, focar um pouco nas coisas que nós estamos fazendo aqui no Estado do Rio de Janeiro, na Fundação CCERJ. Então, eu dividi em duas partes a palestra e espero com isso cumprir com esses 50 minutos que a Graciela me colocou. E aí nós começamos o debate, enfim, estou à disposição para o que vocês quiserem. Então, a ideia é essa, eu falo um pouco sobre educação à distância, os meus esforços internacionais, os grandes números no Brasil e a educação à distância na graduação em particular. E depois eu gostaria de falar um pouco sobre o que nós estamos fazendo aqui no Estado, em consórcio com as universidades da Fundação CCERJ. Na verdade, o primeiro marco que a gente tem de educação à distância é em 1728. A Gazeta de Boston anuncia que um determinado professor ia oferecer material de ensino por correspondência. Então, a educação à distância ela ficou muito focada desde então, até o começo de 1900 e pouco, em ensino por correspondência, e teve uma atuação muito grande. Aliás, a Ângela é o seguinte, eu passei lá embaixo e disse para a Ângela, se ela não viesse, eu não dava essa palestra. Então, ela está aqui por espontânea pressão, né, Ângela? Queria cumprimentar a querida amiga Ângela aqui presente. Então, tem essa questão do ensino correspondência, foi muito forte, não só na educação básica, como também no ensino superior. Marcou muito a história do Canadá, dos Estados Unidos, a possibilidade que os alunos pudessem estudar usando a educação à distância, e era essencialmente por correspondência. Em algum momento, começou a entrar o rádio nesse pedaço, né? Aqui tem um exemplo, por exemplo, eu vou deixar a palestra aqui se vocês estiverem interessados, mas tem alguns exemplos do rádio entrando. Em algum momento a televisão começa a entrar também, ajudando fortemente, e eu vou falar daqui a pouco sobre a televisão no Brasil, que teve um papel importante mais no ensino básico. Então, viemos com curso de correspondência e em algum momento a rádio, por exemplo, aqui tem um exemplo em 1923, um rádio telegrafonia entrando e ajudando nesse processo de educação à distância no mundo. A televisão ela começa a entrar 60 e poucos, especialmente no Brasil. E o Brasil tem uma história importante na utilização de televisão, não em cursos de graduação, mas em diversos programas que foram importantes. Por exemplo, no Ceará, a TVE do Ceará transmite teleaulas para 4 mil alunos de escolas públicas. Aqui tem um exemplo, por exemplo, no Maranhão, TV Cultura em São Paulo, com supletivo, o Sistema Nacional de Teleeducação do Senai, tem os cursos da Multirio, tem os telecursos da TV Globo. Então, tivemos aí uma participação grande. O Brasil tem uma, digamos, uma tecnologia acumulada na área de televisão que merece destaque e portanto, não só na área de televisão, mas o Instituto Monitor. Então, o Brasil tem cultura da educação à distância. No ensino básico, usando televisão, usando um pouco rádio, usando um pouco curso por correspondência. Em algum momento aqui, antes ainda da internet, agora já entrando um pouco na questão da educação superior, nós tivemos um boom no mundo, na educação, no ensino superior à distância, na graduação. Não que não tivesse educação à distância de graduação no mundo, mas animados um pouco por o que eles chamavam de novas tecnologias, que era a televisão, o rádio, uma concepção do material impresso, digamos assim, um pouco diferente, entraram em ação um conjunto de operadores de educação à distância, e talvez vocês conheçam alguns deles. Vocês já ouviram falar da Open University, por exemplo? Quantos de vocês já ouviram falar da Open University? Da UNED da Espanha? A Open University tem mais de 200 mil alunos no mundo todo.
A UNED tem 250 mil alunos, a gente tem uma forte colaboração. Então, começaram a entrar uma série de instituições criadas para a educação à distância, e eu tenho a impressão que o marco maior foi a Open University e a UNED da Espanha. Essas duas fizeram escola. A UNAM da Colômbia, eu estive agora recentemente lá, e, enfim, um conjunto, a Universidade de Educação à Distância, a UNED da Costa Rica, e várias universidades dedicadas à educação à distância foram criadas um pouco à frente da Alemanha, mais ou menos simultaneamente. Então, nós tivemos um grande número de instituições de ensino superior criadas entre os 70 e os 80 e poucos. A Universidade Aberta da Colômbia, a UNAD, que eu estive agora, enfim, são instituições que foram criadas com a proposta de utilizar a educação à distância com novas tecnologias. Delas, eu acho que só a Open University evoluiu nesse conceito, ela tem sempre uma preocupação grande com nova tecnologia. As demais, elas criaram um conceito do polo de apoio presencial. Um material didático, com algum desenho institucional, polo de apoio presencial, os professores das universidades e, em alguns casos, exames muito rigorosos. Nós temos, desses que foram criados nesse período, algumas instituições de muito crédito internacional. Por exemplo, a Open University está entre as três instituições mais consideradas pelos alunos que vão melhor no desempenho dos exames. Acho que o grau de satisfação dos alunos é o melhor em todo o Reino Unido. E, se eu não me engano, está entre as 10 em que os alunos vão melhor nos exames nacionais. A UNED da Espanha segue uma trajetória parecida e a FEA Universitat da Alemanha também. Então, nós temos aqui, também tem uma série de instituições, eu não vou nominar elas, porque estão filmando e estão... Enfim, mas conheço algumas instituições que realmente deixam muito a desejar. Então, você tem de tudo aí no meio, né? Mas, enfim, você tem coisas muito boas e, eventualmente, algumas que não são tão interessantes assim. De qualquer maneira, aí, isso veio acontecendo, né? Eu coloquei alguns exemplos aqui de instituições que foram criadas nesse período, a Universidade Aberta de Portugal, entre outras, e lá para 95, entre 95 e 2000, começou a entrar a internet nesse processo. Eu acho que a gente teve um segundo boom da educação à distância, vinculado à entrada da internet, e muitas instituições nos Estados Unidos começaram a operar nesse contexto e em outros lugares do mundo, e também muita coisa boa e muita coisa ruim. A gente tem de tudo. Eu particularmente não gosto do ensino superior de graduação apenas vinculado à internet. Acho que você tem que oferecer outros recursos, e esse é o modelo brasileiro, como eu vou destacar mais adiante. Aqui no Brasil, nós estamos, eu não tenho esse dado de 2010, porque essa fonte, ela, enfim, não, os dados de 2010 e 2011 da BED não estão compatíveis. Mas, de qualquer maneira, vem crescendo numa base de 10% ao ano o número de usuários de educação à distância no Brasil. Nós estamos verando aí, no meu cálculo, uns 3 milhões e meio, quer dizer, cerca de 3 milhões e meio de brasileiros utilizam educação à distância. E utilizam a educação à distância no ensino superior, beirando 1 milhão, mais ou menos, 950 mil. Você tem o ensino corporativo, a Universidade Corporativa da Petrobras, do Banco do Brasil. Você tem um conjunto de cursos importantes na formação de professores, eu vou falar sobre o nosso exemplo aqui. E tem um conjunto de cursos livres também. Portanto, é inequívoco que você hoje... educação à distância existe, ela vem sendo utilizada. A questão é sempre tentar conseguir, enfim, fazer com que ela tenha qualidade e fazer um esforço nesse sentido. Eu coloquei aqui a evolução do ensino de graduação no Brasil. Eu coloquei também só até 2009. Eu tinha esse gráfico até 2010. Nós estamos com... Eu acho que nós estamos em torno de 850 mil alunos, mais ou menos. Desculpe não ter atualizado o gráfico, acho que eu peguei uma transparência anterior. A situação da educação superior no Brasil foi muito preocupante, porque ela praticamente não existia nesse início dos anos 2000, e de repente ela deu um salto assim espantoso. E esse salto foi dado, não sei se vocês estão acompanhando a transparência. Aqui está a evolução do número de alunos de graduação no Brasil. Aqui nós temos a evolução dos alunos das universidades particulares e das escolas públicas. E nós tivemos um boom nas escolas particulares, muito grande, nas universidades particulares. E isso foi extremamente preocupante.
Eu tive a infelicidade de acompanhar isso de perto como secretário nacional de educação à distância nesse período. Quer dizer, quando o Fernando Haddad me ligou, me chamando para ser secretário, eu falei, porque a gente criou a Universidade Aberta do Brasil, fez outras coisas. Eu falei, Carlinhos, o mais importante é segurar essa onda da baixa qualidade das instituições privadas de educação à distância. Eu não acreditei muito nele, fiquei pensando que... Enfim, sonhando com um monte de coisa, cheguei lá, a realidade foi essa. Foi barra pesada conseguir reverter esse processo e, com isso, não fazer com que o ensino de graduação caísse no descrédito, a gente perdesse esse instrumento, que é um instrumento fantástico de democratização do acesso da população mais carente a uma educação de qualidade, quando dada. Nós temos um conjunto de marcos regulatórios, enfim, ela começou a ser aceita em 96, nós fizemos referenciais de qualidade, eu já participei da segunda versão em 2003, a terceira versão foi depois que eu entrei no MEC, a gente fez uma consulta pública sobre o que deveria ser a qualidade na educação à distância e fizemos um monte de instrumentos nesse período, que estão vigindo até hoje, no sentido de tentar segurar um pouco exatamente essa curva que ficou um pouco incontrolada. Se vocês olharem aqui, isso é um exponencial que acabou revertendo. Mais ou menos em 2008 a gente começou a reverter essa curva e graças a Deus a gente conseguiu segurar e conter isso mais ou menos. Nisso você tem uma série de instrumentos legais que foram criados, uma portaria obrigando a existência de polos de apoio presencial, capacitamos avaliadores do MEC, fizemos um conjunto de leis, enfim, teve todo um processo aí. E ao mesmo tempo nós criamos uma equipe, um time de 400 pessoas que saíram andando pelo país e olhando o que estava funcionando, e a partir daí nós fizemos uma série de... Eu estou falando isso que acho que é importante, porque existe uma crítica à educação à distância, e é importante dizer que existe um movimento também forte no sentido de enquadrar ela, porque é um instrumento que pode ser bem utilizado, mas evidentemente mal utilizado é muito ruim. Isso faz parte da história da educação à distância no Brasil. Então nós colocamos um time na rua e fechamos 5 mil polos de apoio presencial, 10 instituições foram descredenciadas. E o que estava acontecendo e por que nos preocupou esse movimento? Porque nós percebemos que as universidades, mais aquelas que visavam lucro, enfim, instituições que não tinham muito cuidado, isso não aconteceu de uma maneira geral em instituições públicas, embora tivesse também exemplos de instituições públicas, uma desconexão da universidade com os cursos, materiais muitas vezes não refletiam o curso de graduação, os docentes um pouco desconectados, enfim, cursos que não tinham devido cuidado na sua execução. O resultado disso é que, isso é história recente da educação à distância no Brasil, que a gente conseguiu, num certo sentido, reverter essa curva de crescimento das instituições particulares, e foi um troço muito difícil. A gente teve audiência, eles colocaram no Congresso Nacional, eles se organizaram no Congresso, fizeram aquelas audiências que vocês veem na televisão, a gente teve que se defender lá na frente, foi todo um trabalho totalmente apoiado pelo governo, e a gente conseguiu com isso, então, de uma certa maneira, reverter essa curva. Vocês verem que muita gente foi descredenciada, outros começaram a operar. Então, esse patamar das instituições particulares, de alguma maneira, foi revertido. E a gente, ao mesmo tempo, começou a incentivar a criação do Sistema Universitário Aberto do Brasil, para poder justamente... Estou falando muito rápido? Tá dando para acompanhar? Está dando? E aqui a gente vê que o sistema público começou a crescer também, por outro lado. Que era importante, né? Tinha que segurar o sistema privado e fazer com que o sistema público entrasse para que a gente pudesse ter um equilíbrio de qualidade. A situação chegou a ser um pouco dramática em algum momento, olhando essa curva, né? Hoje já melhorou, inclusive, um pouco mais. E a verdade é que a gente, então, criou essa Universidade Aberta do Brasil, muito pautado na experiência criada aqui no Rio de Janeiro, no CEDERJ. E hoje a Universidade Aberta do Brasil, ela congrega 101 universidades públicas, instituições públicas, universidades, CEFETs, universidades estaduais, tem polos espalhados no Brasil inteiro, enfim, de alguma maneira, essas duas ações conjuntas nos levam a um momento que é mais ou menos expresso nessa curva, né? Em grandes números, o sistema público está crescendo, o sistema privado, de alguma maneira, foi controlado, eu temo que espero que não descontrole de novo, e com isso a gente começa a ter uma trajetória razoável nacional nesse sentido. E por que é legal fazer educação à distância, né? Por que não proibiu simplesmente e azar, né? Porque é uma via, por três motivos, eu acho. Primeiro, uma via de inclusão social fantástica. Aqui eu estou trazendo para vocês
o perfil dos alunos com relação à renda, comparando o presencial com a distância. Então, se você olhar pessoas que rendas familiares até 3 salários mínimos, você tem praticamente o dobro de alunos em educação à distância que presencial. Quer dizer, é uma população que tem uma renda muito mais baixa, e o contrário acontece com acima de 10 salários mínimos. Então, você tem, de fato, gente que... Enfim, você está abrindo aí uma estrada de mão tripla de inclusão social. E mais forte que isso, essa transparência, tem muitos dados desse tipo que mostra que, se você compara a escolaridade dos pais e das mães, dos alunos presenciais e com educação à distância, você vê que os alunos de educação à distância vêm de famílias, isso aqui é pais e mães com até o ensino médio concluído. Então, eles vêm de famílias com muito menos escolaridade. Então, por que fazer isso? Por esse motivo, você está abrindo... Depois, por quê? Porque você tem gente que mora no interior que não tem acesso à educação superior, e isso faz com que, não sei se tem algum de vocês que veio do interior, mas é dramática a situação de quem mora no interior, ele vem para cá e depois acaba não saindo, e o interior aqui fica muito cheio de gente, né? Eu já acho demais, eu moro em Pendotiba, no meio da... Enfim. Muita gente demais para as grandes cidades, é importante se envolver no interior, com toda certeza. E por outro lado, empobrece as melhores cabeças, saem do interior. Então, isso é um outro motivo importante. O terceiro é que as pessoas trabalham e não conseguem vir todos os dias fazer uma faculdade presencial. E essa metodologia, ela faz com que as pessoas possam se desenvolver. Então, eu não tenho aqui a transparência, mas você comparando a população que trabalha com quem não trabalha presencial à distância, é impressionante ver como é que realmente o mundo do trabalho escolhe a educação à distância e não presencial. É óbvio, né? E, finalmente, eu acho que uma outra boa justificativa para isso é que muita gente gosta da metodologia, se sente respeitado no seu processo de construção do conhecimento, porque encontra nessa metodologia, vou discutir um pouco a metodologia com vocês, o que eles gostam de fazer. Nem todo mundo gosta de vir todo dia para a faculdade para estudar. Muitos gostam de ter o material didático, ter as coisas à sua disposição e se dão bem. Eu acho que o que distingue, no fundo, depois desses anos como secretário e regulador do sistema de educação à distância no Brasil, eu acho que o que distingue um sistema, no limite, né? O que faz com que o sistema de educação à distância tenha qualidade é que as avaliações sejam iguais às do sistema presencial. Ou seja, se você tem uma avaliação extremamente rigorosa, e se o aluno passa por essa avaliação, e se ele mostra que ele tem proficiência naquilo que ele está estudando, o resto você está... a assistência que você está fazendo ao estudante, que é muito importante. Mas dificilmente uma instituição privada vai conseguir fazer com seus alunos consigam passar e ganhar um diploma se ela não oferecer ajuda ao estudante. Então, no fundo, no final da minha gestão lá, o meu foco foi dizer o seguinte: ó, a prova tem que ser para valer, o material, o conteúdo tem que ser para valer. Isso foi o que aconteceu com o NED da Espanha, com o Open da Inglaterra, e aqui na UFRJ a gente tem uma avaliação que os nossos colegas aqui presentes, estamos aqui com o nosso coordenador do curso de Química, eu acho que peca pelo oposto. A avaliação às vezes é mais rigorosa do que a presencial, mas fica aí só uma provocação, não sei. Pelo menos eu tenho certeza que na física foi... Porque a gente fica com medo, né? Fala, caramba, a gente está botando o nome da UFRJ em jogo, então a gente vai fazer uma avaliação forte, né? E isso talvez, não sei. Mas isso aí, às vezes às vezes não é. É muito difícil fazer uma avaliação direito. Bom, eu queria agora entrar na segunda parte da apresentação. Eu quis dar esse quadro muito rápido da educação à distância no mundo, um pouco no Brasil, o que está rolando por aí. Eu queria agora falar para vocês sobre o que a gente está fazendo na Fundação CCERJ e as coisas que estão acontecendo aqui com relação à educação à distância nesse ano. Não sei se vocês sabem o que é a Fundação CCERJ. A Fundação CCERJ vem do CSIG, que era uma instituição que só oferecia alguns cursos, extensão. E aí ela existia e fazia alguma coisa de divulgação científica, e nós criamos então o consórcio CEDERJ, que é o consórcio das universidades públicas. Em algum momento nós queríamos criar a Fundação CEDERJ desse consórcio, que eu vou falar para vocês. Todos conhecem o consórcio CEDERJ? Já ouviram falar do CEDERJ? Já. Então a gente criou isso, eu tive a felicidade, ou a infelicidade, não sei porque a vida ficou complicada depois disso. Acho que é a felicidade, com certeza, de estar desde o primeiro momento à frente disso. Por isso que o coitado Chaer, o Alexandre, meus amigos, a Cátia, enfim. A gente foi, enfim, foi entusiasmando as pessoas que estavam mais próximas, aí foi espalhando isso. Mas a gente criou isso, enfim, desde o primeiro momento. E aí era necessário criar uma fundação, e na época o governo falou: olha, não vamos criar mais uma fundação, vamos pegar então
juntar com a Fundação CCERJ, e aí nós passamos a assumir a Fundação CCERJ e ela foi se desenvolvendo. Então, o CEDERJ e o CCERJ são duas coisas bastante misturadas nesse momento. Hoje a Fundação CCERJ tem esse contexto de trabalho. Ele tem uma área muito importante na educação de jovens e adultos. Nós temos hoje cerca de 110 mil alunos nesse sistema, que eu vou falar um pouco. Nós somos um braço pedagógico muito forte da Secretaria de Educação. Boa parte da concepção pedagógica do que está acontecendo de inovação na rede da Secretaria de Educação está sendo feito nessa colaboração, vou falar um pouco sobre isso. Nós temos toda uma área de divulgação científica, que eu não vou ter tempo de falar, mas estão todos convidados, por exemplo, a visitar o nosso museu, que fica em Caxias. Alguém já ouviu falar do Museu de Ciência e Vida em Caxias? Visitem, é super legal, tem planetário, tem... Você conhece já? Não, né? Alexandre também não, é uma vergonha. Mas assim, vocês estão intimados a conhecer, é um museu muito legal, de 4 mil metros quadrados, e tem uma série de outras coisas que a gente foi criando, o programa Jovens Talentos para a Ciência, que tem 1.000 alunos, talvez tenha alguns aqui no Instituto de Química, e tem umas carretas que percorrem o estado fazendo divulgação científica, a Feira de Ciências, que foi na semana passada. Enfim, então nós temos essas três grandes linhas, uma área de divulgação científica, uma área, eu vou falar sobre a formação continuada, que a gente está fazendo, que é importante, o currículo mínimo, nós temos participação, nós estamos fazendo toda a tecnologia do reforço escolar, da SEDUC, com 20 mil alunos, e nós fizemos toda a tecnologia educacional do Nova EJA, que é um novo ensino de jovens adultos, me coube, então, enfim, nos coube liderar esse processo. Eu vou tentar falar mais sobre isso e mais sobre o curso de graduação. Há mais ou menos um ano, eu voltei de Brasília em janeiro do ano passado, e chegando aqui o secretário da época, Alexandre Cardoso, que atualmente foi eleito prefeito de Caxias, que tem uma cabeça muito voltada a essa população mais carente, ele disse: ó, Carlinhos, que bom que você está voltando, a presidente na época, Massaco, não aguentava mais, enfim, pediram, enfim. Eu também achei legal voltar e aí nisso a Massaco ficou como vice-presidente e eu voltei a assumir a presidência da fundação. E o Alexandre falou: olha, Carlinhos, eu queria fazer o EJA à distância, porque as pessoas têm dificuldade de fazer o ensino médio à distância, ele queria fazer isso vinculado à FAETEC. Eu já tinha feito um trabalho com o EJA em Brasília, enfim, reuni algumas pessoas, fiz material, e a gente então começou a sonhar numa possibilidade, uma trajetória que levasse o aluno a começar a fazer o ensino fundamental e o ensino médio, de lá ele poderia fazer os cursos de qualificação profissional, poderia talvez fazer o pré-vestibular social, que é nosso, já há muito tempo, a gente criou isso há uns anos atrás, e talvez ir para um curso de graduação ou para um curso técnico. Então a ideia aqui é oferecer trilhas, caminhos de oportunidade a jovens e adultos, enfim, a população mais carente, acho que esse foi o foco disso. E aí nós estávamos conversando sobre isso com o governador, o secretário Risoli, que é o secretário de Educação, e o secretário de Ciência e Tecnologia, e o governador então disse: olha, por que vocês não cuidam dessa rede, que é uma rede semipresencial que tem no estado, de 60 escolas, e aí começou a fechar o cerco em cima desse projeto, e hoje então nós estamos com várias redes aqui envolvidas, e como eu já mencionei para vocês, com 110 mil alunos, nesse contexto, que eu acho que é um contexto muito legal, né? Ainda não está fechadinho direitinho, quer dizer, ainda tem uma sede que só tem CEDERJ, uma sede que só tem ensino fundamental e médio à distância, esses cursos técnicos que vão estar lá dentro ainda não estão, enfim, a gente está no meio de um processo de construção, mas é um sonho nosso, né? De conseguir falar: olha, essas pessoas estão trabalhando, não tem tempo para estudar, então vamos oferecer para eles um caminho, uma trajetória de oportunidades para vencer isso. Eu vou falar um pouco mais sobre CEDERJ e sobre essas escolas de ensino médio que nós estamos cuidando agora ao longo da apresentação. Um dos componentes desse sistema, então, muito forte, é o CEDERJ. E eu vou falar, então, para vocês um pouco sobre o CEDERJ. Todos conhecem bem? Não. Vale a pena. Vocês conhecem o CEDERJ bem? Não tão bem? Vale a pena ficar umas 2 horas e meia falando CEDERJ? Pode ser? Tá bom. Então, o CEDERJ é um consórcio das 6 universidades públicas, e agora tem o CEFET também, esqueci de colocar o CEFET, que oferece um curso também, e agora acabou de ser aprovado o CEFET do Rio, acabou de ser aprovada a entrada do Instituto Federal de Campos, com excelente CEFET, são duas escolas técnicas de excelente padrão. E, na verdade, isso aqui foi um sonho do Darcy Ribeiro, que queria fazer a universidade aberta à distância do Brasil,
com a UNB, a UFRJ, o Vanderlei participou desse projeto. Eu acho que a Universidade Federal de Minas Gerais é a Unicamp. E ele não conseguiu realizar isso e, enfim, passou esse sonho para o Vanderlei. Vanderlei sendo secretário, ele, enfim, resolveu tentar fazer uma coisa parecida no Rio de Janeiro, que é tentar fazer com que as universidades que têm a competência acadêmica e vão ter o rigor acadêmico, a gente cria uma estrutura operacional, uma estrutura de tecnologia educacional, e com essas universidades a gente leva uma coisa que vai ter qualidade, porque as universidades públicas não vão nunca deixar cair a qualidade. O que aconteceu em algumas universidades criadas especificamente na América Latina para educação à distância, que eu não vou mencionar, mas acaba ficando uma coisa um pouco endógena, né? E dessa maneira, se você coloca a UFRJ, o Chaya, por exemplo, não aceita nenhuma vírgula que não seja de qualidade, né? E está certo. E pressiona a gente e faz bem, por sinal. Porque a gente precisa, evidentemente, garantir que o curso de Química da UFRJ tenha a mesma qualidade presencial à distância. Então foi essa ideia do Darcy Ribeiro, me coube desenhar esse projeto, e aí foi quando eu comecei a me afastar, depois de 20 anos, do Departamento de Físico-Química da UFRJ, e eu ainda fiquei dando aula mais uns 6, 7 anos. Aí quando fui para Brasília, ainda fiquei publicando algumas coisas, né, God, que eu colaborava. E há uns 3 anos atrás eu cansei de ficar trabalhando sábado e domingo de noite, e o ano passado eu cancelei a bolsa de pesquisador, desisti. Mas enfim, isso aconteceu uns 10 anos atrás. A gente montou esse consórcio com as universidades e a ideia é oferecer um curso com a mesma qualidade do curso presencial, mas para as pessoas que moram no Rio, na periferia, enfim, é um trabalho claramente de inclusão social. Tem como principais elementos o material didático. A gente tem uma equipe de umas 100 pessoas que trabalham a questão do material impresso e o material virtual. Os professores das universidades começam a fazer o material, são 2 para cada disciplina, e fica 1 ano com essa equipe que tem a tecnologia educacional necessária para produzir esse material que está sendo usado em vários lugares do Brasil. A gente cede esse material gratuitamente. Os alunos têm o material didático, impresso e na internet. Eles têm uma interação nos estudos, através da tutoria presencial e da tutoria à distância. E a avaliação é sempre no polo regional e absolutamente rigorosa. E eu continuo dizendo que às vezes a gente pega até mais pesado no curso à distância que no presencial. Acho que agora está começando a equilibrar, a gente está perdendo um pouco o medo de fazer educação à distância. Então são 3 elementos principais: material didático, interação e avaliação. E 2 locos principais. Os alunos têm no polo de apoio presencial o apoio que eles precisam, a tutoria presencial, os laboratórios didáticos, de química, eles têm todos os equipamentos que o Chaya e o grupo D, que coordena a química, Celinha, enfim. O que é que precisa para licenciatura de química? Tal, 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 tal coisa. A gente vai lá e coloca, então isso tem esse laboratório funcionando nos polos. E, enfim, tutoria presencial, a avaliação está lá. Quando os alunos não têm computador em casa, eles têm laboratório de informática no polo para ele poder utilizar a internet. Isso está acontecendo menos, mas no passado era mais importante. E além disso, eles têm a interação no espaço virtual, que é a plataforma CCERJ, e que a gente vem trabalhando intensamente. Hoje está sendo bastante utilizada. A gente começou com um modelo pouco interativo, acho que agora melhorou bastante, né, Bruno? Acho que a gente está começando a pegar o pé, a mão, sei lá o quê. Está começando na verdade, o erro da plataforma foi meu na época, foi nosso, né? E aí, de 2 anos para cá, a gente mudou a plataforma, mudou a metodologia, e eu acho que agora está ficando bem legal. A tutoria presencial existe sempre nos 2 anos, depois é só para quando precisa, as disciplinas, sempre com os laboratórios, evidentemente. Então, o aluno, em vez de ter 4 horas por semana de uma disciplina, ele tem 2 horas de tutoria presencial por semana. Ele tem lá no polo uma pessoa formada, geralmente com mestrado, doutorado, especialização em química, e selecionada pelo Instituto de Química da UFRJ, que vai oferecer essa tutoria, que não é uma aula. Porque a ideia da educação à distância é sempre desenvolver um processo cognitivo de mais autonomia, enfim, uma outra lógica de construção do conhecimento, mas isso acontece. E nós temos um tutor coordenador, poucos lugares no mundo têm. Então, tem um cara que fica, uma pessoa que fica 15 horas por semana no polo, coordenando essas atividades, e ao mesmo tempo agora com a obrigação de acompanhar cada aluno que entra. A gente percebeu que muita evasão no início, muito pela
falta de conexão do estudante no polo de apoio presencial. A tutoria à distância por 0800 pela plataforma, onde os tutores, talvez tenha tutores nossos aqui assistindo, ela é tutora, por exemplo, é, tudo bem. Não, Priscila, eu sei que é Priscila, mas eu não sabia que ela, não lembrava que ela era tutora. Desculpa, tá, Priscila. E a gente só se conhece há 10 anos, então, pouco tempo, assim. Alzheimer tá chegando. Né? Então, é, enfim, tutoria à distância oferecida na universidade, oferecida aqui no Instituto de Química, e faz parte do processo. A plataforma, já mencionei, ela é importantíssima. Cada vez mais a gente vai, cada vez mais é mais utilizada, a tendência muito forte. É, e tem os polos de apoio presencial, que estou mostrando algumas fotos aí para vocês. É, enfim, são espaços mais diversos possíveis. Por exemplo, a gente tem muito. É, a gente gosta muito de CIEP. E muitas vezes, então, a gente tem um andar de um CIEP. E São Gonçalo, a gente tem um andar mais na parte de cima. Aqui nós temos um estádio de futebol, cuja parte de baixo é um polo do CEDERJ. E que, aliás, eu fui que tive a felicidade de poder sugerir o nome dele, o Polo de Apoio Presencial da Cir Ribeiro. E, na verdade, no início, o prefeito Neto, a gente fez a obra, e nós nos arrependemos assim bastante de ter feito o polo do CEDERJ no início, nesse estádio de futebol. E eu pergunto a vocês por que que a gente se arrependeu de... Alguém tem alguma suspeita? Por que que... Hã? Não tem nenhuma suspeita por que que a gente... Hã? Vandalismo. Por quê? Vandalismo. Não teve vandalismo. O quê? O pessoal não vai ver algo, não vai... O pessoal deixa de ir às tutorias por causa do jogo? Também não foi isso também, não. Ângela, alguma suspeita, não? Hã? Eles vão assistir os jogos, então. Não vão. Faz muito barulho, né? Isso foi o problema, mas não chega a ser o problema principal. O problema principal é o seguinte, quando o estádio foi finalmente inaugurado, o Flamengo perdeu todos os jogos que ele jogava lá. Então, eu e o flamenguista, como o nosso amigo aí, o prefeito Neto, ficamos revoltados, pensamos em jogar uma bomba no estádio e tudo mais. Aí o Flamengo tomou vergonha na cara, começou a jogar melhorzinho, e aí o nosso problema com esse polo em Volta Redonda. Ele fica na parte, ele fica aqui nessa parte de baixo do estádio. É a meia lua debaixo do estádio, é um polo nosso, e a gente usa outras escolas para aplicar provas, essas coisas. Ninguém descobriu, né? Bom, tem laboratório didático em Angra, tem dois prédios iguais a esse, está recebendo um terceiro. E os polos vão se qualificando. Na medida que eles vão ficando apertados, a gente vai tentando conseguir outros espaços e vão se qualificando. Aqui está um mapa de polos em todo o estado, então a gente tem a presença das universidades agora em todo o estado do Rio de Janeiro. Essa é a verdade, a gente conseguiu levar as universidades públicas, né, quando digo a gente, Chaer, Celinha, enfim. As pessoas que estão participando, de uma maneira geral, aqui no Instituto de Química, em todas as universidades, já tem milhares de pessoas trabalhando e 25 mil alunos estudando. Hoje nós temos 25 mil alunos ativos, só os ativos, tem, claro, um conjunto grande de inativos. Nós oferecemos em 2012 12 mil vagas, que é praticamente um quarto de todas as vagas somadas de todas as universidades públicas do Rio de Janeiro. Então, já é significativo, já faz a diferença em termos de educação no estado do Rio de Janeiro. Nós temos esses cursos de licenciatura, temos o tecnólogo em turismo, começamos a licenciatura em geografia, licenciatura em letras, e estamos trabalhando em mais 3 ou 4 cursos novos. Um curso que é importante para o estado, enfim. Tem curso de engenharia, está sendo trabalhado, civil e de produção. Nós temos o contabilidade, tem alguns cursos sendo trabalhados. Em algum momento o curso está maduro para começar e a gente, então, nosso vestibular começa. Nós começamos com muita preocupação da qualidade dos alunos. Isso nós não temos mais. Esse fantasma que nos assolou no início, de que isso poderia não ter qualidade, que a gente estava com o FRJ, com as universidades tendo, digamos assim, colocando o nome das universidades, não nos assusta mais. Eu tenho dados concretos para isso. Se você pega o Enem de final de curso, o ENAD, que é o exame que os alunos fazem no final do curso de graduação, os nossos alunos do CEDERJ estão sempre nos melhores colocações.
E são, às vezes, centenas. Na UF formou, nesse ano, mais de 100, 150 alunos na matemática. E ela estava entre os 20 primeiros entre presencial e distância de todo o Brasil. É, as notas nossas do ENAD são equivalentes ao presencial. Portanto, se você pegar a avaliação dos estudantes que fazem o ENAD no final de curso e comparar, estão se formando com total qualidade, isso não nos preocupa mais. É, além disso, eles têm passado muito bem no mercado de trabalho. A gente tem tido... tem vários concursos que foram feitos, eles têm passado muito bem no mercado de trabalho. O nosso problema é oferecer um curso da mesma qualidade que o presencial, e é principalmente a evasão. O nosso grande problema é que, já que a gente oferece um curso forte, a gente tem uma evasão grande. E aí nós fizemos um estudo muito grande, cuidadoso, sobre a questão da evasão. E nós percebemos que as pessoas vão embora geralmente no primeiro semestre. Eles entram, tomam choque, vê que é para valer e vazam. Vão embora. E aí nós começamos a estudar isso e percebemos que as pessoas, ao contrário do que nós imaginávamos, as pessoas com menor renda, que são as mulheres e os homens de menor renda, que são mulheres e homens com maior renda. Então, as mulheres com a menor renda são as que mais ficam e as mulheres com a maior renda são as que menos ficam. Interessante isso, né? E a gente começou a estudar, tem vários gráficos, começou a ver quem passava nas disciplinas. Dividindo por os 30% que tiraram a pior nota, aqueles que tiraram menos de 30 na prova específica de biologia, por exemplo, entre 30 e 50 e mais 50. E aí nós percebemos que não fazia muita diferença, aliás, pelo contrário, né? Os que entraram pior no vestibular, portanto, de menor renda, muitas vezes, enfim, não era esse o fator relevante. Isso significa, o quanto esse aluno sabe ao ingressar na universidade, não é o fator relevante para ele ficar ou não ficar passando ou passar em disciplina, o que é uma maluquice total. Nós nunca conseguimos fazer uma política contra a evasão, porque nós sempre achamos que o problema da universidade era que ela deixava entrar alunos muito mal preparados. E o que a gente percebeu é que esse não é o fator relevante. Quem entra mal preparado, de baixa renda, tem mais garra, tem mais pique, está muito mais afim de ficar, do que quem entra melhor preparado, que tem menos dificuldade. E o balanço final é mais ou menos equivalente. Sabendo disso, a gente preparou um conjunto grande de uma política muito forte de contra-evasão, tentando fazer uma reforma curricular, enfim, trabalhando intensamente. O que a gente podia fazer para, já que a gente está recebendo alunos, muitos alunos com renda mais baixa, não é legal fazer com que essas pessoas percam sua autoestima. A gente tem que ajudar essas pessoas e foi feito todo um trabalho intenso, entre eles uma reforma em alguns cursos e outros ainda não foi feito, mas a gente está vendo essas questões, tirar o que a gente chama de disciplinas assassinas do primeiro período, né? Vocês conhecem as disciplinas assassinas, então, fizemos inúmeras reuniões com as equipes das várias áreas, numa cruzada contra as disciplinas assassinas, tipo assim, olha, é disciplina assassina, está aqui os dados, a gente tem os dados todos, tipo assim, entraram 100, saíram, né? Aí o que a gente faz? Aí a gente pediu para reformar a disciplina e colocar ela mais para frente no curso, pelo menos ela não assusta o aluno, então isso é uma das coisas que a gente fez. Outra, o espaço virtual que a gente refez, outra, fazer com que o tutor coordenador entendesse e participasse da vida de cada estudante no primeiro semestre, para ajudar ele a aprender a usar, enfim, foram uma série de medidas e ainda estão sendo feitas. E além disso, entendendo que muitas pessoas vão embora no primeiro semestre, nós colocamos um adicional de vagas proporcional à evasão do primeiro semestre em cada curso e cada polo. E também considerando a evasão do segundo semestre, fizemos um estudo que falou o seguinte: eu não vou contabilizar, eu não vou mirar na entrada, eu vou mirar no final do primeiro ano. Eu quero que no final do primeiro ano eu tenha 40 alunos do Instituto de Química no polo tal. E vou colocar mais recursos para vencer, porque a maior parte vai embora no primeiro mês. A gente tem uma evasão média de 20% e poucos no primeiro mês. Então não faz sentido nenhum. Aliás, eu acho que a mesma coisa se aplica à universidade presencial. Eu acho uma maluquice total, completa, absoluta da universidade, sabendo da evasão crônica que ela tem no primeiro ano, ela mirar na entrada, ela não mirar no final do segundo ano. Ela tem que... É um dinheiro que a gente está jogando fora. Isso pode ser feito, a gente fez. E as universidades aprovaram, isso está em prática. Então essas duas coisas, que esse conjunto, esse esforço feito, e esse adicional de vagas, enfim, com relação à primeira questão,
nós fizemos esse esforço, colocamos mais vagas. Agora, a evasão vem diminuindo, graças a Deus. A gente vem tendo uma queda significativa da evasão sem global, né? Eu não estou descontando aqueles que vão embora, o adicional de vagas. Estou perguntando, quantos por cento dos alunos vão embora no primeiro semestre? E a gente tinha 32%, agora tem 26%. Então, está tendo efeito. Eu acho que dificilmente a gente vai chegar a menos de 20%. Porque é da metodologia de educação à distância o aluno vir e tomar um susto. Isso é da literatura internacional. Mas é legal, a gente está... Isso mostra que para aqueles que querem ficar, a gente está evoluindo. Em alguns casos que olharam com cuidado e com carinho as suas disciplinas assassinas e fizeram um esforço grande, nós tivemos um avanço tremendo, como é o caso do curso de administração, que caiu a metade da evasão no primeiro semestre. Então, isso é muito legal, isso foi um esforço grande feito. E o curso de biologia é um outro exemplo bastante razoável, que caiu em 10%. Tem uns que caíram mais, outros caíram menos, a gente não vai agora entrar na comparação. De qualquer maneira, essas duas coisas somadas nos levam a uma certa esperança que, tendo esse adicional de vagas e tendo esse... Estou falando muito rápido, Luísa? Continua assim? Está interessando isso para vocês? Tá? Vou em frente? Então não vou levar mais 5 horas, não, só 4 horas e meia. Então, mas assim, tipo assim, tendo esse adicional de vagas e reduzindo a evasão, a gente deve chegar provavelmente a uma evasão equivalente à do curso presencial. A evasão do curso presencial de pedagogia é muito pequena. Do curso de física é absolutamente inaceitável. Química, no in-between, né? E essa é a evasão que a gente tem no curso presencial. E a nossa meta é chegar na mesma evasão do curso presencial. E caminhar com o curso presencial. Só que a gente tem, enquanto o curso presencial abre 50 vagas, a gente pode abrir 500, 1000 vagas. A gente tem... podemos caminhar envolvendo outras universidades e com isso abrir mais vagas. Então, é democratizador nesse sentido, né? Já que, concluindo essa parte da graduação, a mensagem que eu gostaria de deixar é o seguinte: eu tenho certeza absoluta, pelos dados existentes, que a qualidade do formando é equivalente. Se a gente conseguir vencer a evasão, frustrar menos as pessoas do que a gente frustra no curso presencial, eu acho que a gente tem na mão um instrumento que está no seu nascedor, tem 10 anos só, portanto tem muita água que vai rolar aí, mas que pode permitir, enfim, ajudar a mudar essa pirâmide social complicada que a gente vive. Eu queria falar um pouco sobre esse SEJA e falar um pouco sobre os cursos de especialização e depois eu já termino. Nós recebemos então, como eu mencionei, eu estou falando sobre isso, que é uma coisa que me entusiasma muito ultimamente. Nós estamos nesse sonho de construir essa trajetória que inclui então o pré-vestibular social, esses vários elementos, para ver se a gente consegue resgatar essa população carente. A gente tem enfim, a distribuição de renda no Brasil é das piores que tem. É muito ruim, né? A gente avançou nos últimos anos, mas acho que é nossa responsabilidade, já que estudamos no setor público e, enfim, temos a sensibilidade social, tentar ajudar nisso. Então, nós criamos esse sistema, então, assumimos essa rede de ensino presencial de jovens e adultos como um dos elementos desse contexto. E são 60 escolas que nós recebemos em todo o estado, em parceria com a SEDUC, mas a administração é nossa, o comando desse sistema está conosco. 1.500 professores e mais ou menos 50 mil alunos envolvidos, e com a autonomia de tentar fazer alguma coisa diferente que é feito normalmente na rede do ensino médio. Nós temos um ensino médio no Brasil, uma coisa que é horrorosa, que é submeter o aluno a 13 disciplinas simultâneas. E eu acho que não tem vida inteligente. Não é assim que acontece no resto do mundo. O mundo não funciona assim. Não é assim na Alemanha, não é assim nos Estados Unidos, não é assim na Espanha, não é assim em Portugal, não é assim. Mundo desenvolvido, não funciona assim. Ninguém submete aos alunos no ensino médio a fazer 13 disciplinas simultâneas. E pior, cada disciplina com uma grade curricular horrorosa. Não dá, é uma coisa que está completamente equivocada. Então nós estamos tentando, pelo menos aqui nós estamos revertendo isso, e também no Nova EJA, que nós assumimos a parte pedagógica, tentando fazer alguma coisa um pouco diferente. E então nós construímos a tecnologia educacional, criamos todo um currículo interdisciplinar e organizado de uma maneira um pouco mais, enfim, um pouco mais adequada, né, a essa população de EJA. Fizemos todo o material didático, trabalhamos toda a questão do atendimento aos estudantes, avaliação dos estudantes e alfabetização digital. Eu vou passar rapidamente,
Só para dar uma ideia sobre o que é. Nós criamos, então, todo o material didático do ensino médio, pautado em habilidades e competências, para o aluno ficar decorando coisas, desenvolvendo a escrita, desenvolvendo a interpretação, a leitura de textos. Se esse aluno chegar no final do ensino médio, sabendo ler, escrever e interpretar textos de uma maneira, saber interpretar os fatos históricos e a sua posição na sociedade de uma maneira crítica, se a gente conseguir que esse aluno use o raciocínio matemático no seu cotidiano, estou te dando trabalho para frente. Está te dando trabalho andando? Não, está focado. Se conseguir, se a gente conseguir, porque eu estava andando, eu vi que ele fica. Acho que deve estar no foco. Se conseguir que esse aluno possa aprender matemática e usar no seu cotidiano, isso já está ótimo. Ninguém está interessado que o aluno decore aquelas coisas todas. Eu, pessoalmente, não lembro de nada das coisas que eu decorei. Então, a gente colocou um projeto completamente diferenciado sob o ponto de vista do que a gente quer do estudante expresso no material didático, no atendimento ao estudante, na avaliação e oferecendo os elementos para os estudantes. Esse material já está sendo usado para essa rede de educação à distância e é o material que vai ser utilizado na rede presencial a partir do próximo ano, que nós assumimos a coordenação do EJA presencial pedagógica também. Criamos um ambiente virtual, todos os professores foram capacitados para serem autores do Moodle e já são, a maior parte já sabe fazer. E nós vamos criar nos laboratórios, assumimos os laboratórios das escolas, botamos eles para funcionar, porque estavam com problemas, agora estão funcionando, na nossa rede CEDERJ, e nós estamos criando um projeto chamado Aluno Monitor, onde os alunos chegam na escola SEJA, são escolas que estão em todo o estado, escolas físicas, e tem um aluno monitor lá recebendo ele, ensinando informática, e tem um laboratório de informática. Então os alunos vão poder ser alunos, ou tirando as suas dúvidas e trabalhando no espaço presencial da escola, porque tem professores que atendem eles, ou através da internet no espaço virtual. Então tem toda uma lógica desse espaço virtual, que tem quase 100 pessoas trabalhando nesse projeto como um todo. Esse é o EJA virtual. Eu acabei pulando, né? Pulei alguma coisa aqui. Eu passei muito rápido por aqui, mas é um projeto com uma certa, enfim, com bastante complexidade. O importante é deixar claro que... Oh, que coisa, né? E nós temos então hoje uma rede de 60 escolas, algumas escolas super direitinho, bonitinhas, outras a gente está mudando, tentando conquistar outros espaços, com 1.500 professores, com toda a autonomia para fazer uma experimentação, para fazer um projeto, enfim, pautado em outros quesitos, e com um conjunto de elementos grandes trabalhando. Então a gente está com muita esperança que isso possa ser uma luz para jovens e adultos que trabalham, precisam acabar o ensino médio, e isso está, então, de uma certa maneira, acontecendo. Além disso, nós temos o pré-vestibular social, que hoje tem 22 mil alunos e espalha em todo o estado do Rio de Janeiro. Isso quer dizer que esses alunos que estão fazendo essa educação nessas escolas e quiserem fazer um curso de graduação, eles podem, e a gente vai fazer uma passagem direta, fazer o pré-vestibular social e ir para os cursos de graduação. Então isso já está começando a funcionar, esse circuito está começando a acontecer de uma certa maneira. Então hoje nós estamos aqui com esse mapa da Fundação CCERJ, esses são os lugares que a gente oferece o pré-vestibular social, e esses são os polos CEDERJ e as nossas escolas, e tentando botar esses cursos técnicos aí dentro também, e de alguma maneira, e aí nós temos 110 mil alunos estudando. Então eu acho que essa coisa está... Eu acho que vai levar mais uns 3 ou 4 anos para se consolidar, mas eu acho que vai ser uma rede muito poderosa de inclusão social. Né? Último tópico que eu queria falar. Assim, esse é o Nova EJA, que é o ensino presencial que nós estamos ajudando a construir. Eu estava falando de educação à distância, de jovens adultos. A SEDUC agora está lançando o Nova EJA, que é o ensino presencial. E nós, então, construímos a tecnologia educacional com esse material didático, com o processo de avaliação. Enfim, tem com formação continuada, com o EJA virtual, tem todo um... Também tem mais 200 pessoas trabalhando aí, mas a ideia é que já em fevereiro nós vamos ter 35 mil alunos fazendo esse ensino de jovens adultos nesse novo contexto curricular. E aí a gente aceitou o desafio, logo recebeu a ligação do secretário, desde que a gente pudesse fazer uma nova distribuição curricular. Esse é presencial, então a gente tem que ter uma grade curricular. Nós fizemos uma proposta, pautada um pouco na experiência do Paraná e do Rio Grande do Norte, de colocar... Língua Portuguesa e Matemática e Ciências Humanas no primeiro semestre, Língua Portuguesa e Ciências da Natureza, Matemática e Ciências da Natureza, e, enfim,
Era de três, o EJA presencial era feito em 3 semestres. E os alunos entravam às 6, saíam às 10h30. Não entravam às 6, chegavam às 7, saíam às 9h30. Então a gente estendeu um semestre a mais, para entrar às 7, sair às 10. E nós fizemos essa proposta, ela foi aceita. Eu acabei tendo que ir para o Conselho Estadual de Educação para poder trabalhar ela, vou ter que ficar lá mais 3 anos. Mas foi, passou no Conselho Estadual de Educação. E, enfim, passando. Retiro o que eu falei, você pode cortar isso. Está sendo uma experiência interessante ser conselheiro do Conselho Estadual de Educação. Mas a verdade é que teve todo um trabalho e essa proposta passou e começa a funcionar no semestre que vem. Eu acho que isso pode ser uma organização melhor, sob o ponto de vista de ter que atender a lei, que eu acho que a lei é perversa no sentido de obrigar a fazer 3 disciplinas, mas de alguma maneira equilibrar melhor o material e etc. A última coisa que eu gostaria de falar é sobre a questão da especialização de professores, que a Graciela pediu para que eu falasse um pouco sobre a questão da pós-graduação. Eu vou falar sobre a pós-graduação lato sensu, não stricto sensu. Então nós estamos tendo uma atuação forte na questão da especialização lato sensu. Nós estamos responsáveis hoje por toda a formação de professores da Secretaria de Educação. Nós começamos com língua portuguesa e matemática, hoje tem 7 mil professores, já com história, ciência e biologia. Estamos começando com física e geografia, esperamos poder começar com química. Então a gente está montando a equipe de química, gostaríamos que a FJ participasse. E o modelo que nós implementamos foi 160 horas iniciais, em que o professor faz aquilo que ele está dando na sala de aula, vinculado ao currículo mínimo. E depois de mais 160 horas na universidade, essas 160 horas iniciais são coordenadas pela Fundação CCERGE, as outras são dadas na universidade, ele faz uma tese e recebe o diploma de especialista lato sensu. A ideia é aqui o seguinte: as 160 horas são divididas em 4 bimestres, 40 horas, o bimestre em 2 meses, então nós estamos falando de meses. Então, para cada mês a gente pega o currículo mínimo que o professor tem da SEDUC na sala de aula e trabalha esse currículo mínimo que o professor está dando na sala de aula. Por exemplo, agosto, os professores de matemática do primeiro ano do ensino médio trabalham funções quadráticas. Então nós estamos trabalhando com eles em agosto, trabalhamos funções quadráticas para os professores do primeiro ano de matemática. E, portanto, nós temos que ter um curso diferente para cada série. Significa que nós, hoje em dia, já temos quatro de língua portuguesa, 4 séries de matemática, 8, 9, 10, 11, 12. Então, já são 12 cursos diferentes, porque ele tem que ser vinculado à série, para o professor poder vincular com o que ele está dando, de fato, na sala de aula. O que nós fazemos? Nós pegamos o comecinho do mês e trabalhamos com ele um pouco a metodologia de funções quadráticas, por exemplo. Depois nós trabalhamos com ele um plano de aula e ele tem um roteiro que a gente prepara, ele pode usar ou não. Depois ele vai na sala de aula e aplica esses roteiros na sala de aula e depois finalmente ele trabalha uma avaliação do que ele fez com seus colegas e a gente tem um tutor, é basicamente virtual o curso, um tutor para cada 25 alunos e com isso então a gente vai botando, assim, trabalhando a sala de aula, né? Isso eu acho que é a diferença desse curso com os demais que estão sendo oferecidos, que a gente conhece é esse. Isso vem um pouco da experiência que a gente teve no plano nacional. Enfim, essa ideia foi surgindo ao longo do tempo e está em prática hoje. E o professor recebe R$300 da SEDUC, professor da Secretaria de Educação recebe R$300 como ajuda de custo para fazer a formação no primeiro ano. No segundo ano ele já está na universidade e recebe depois do lato sensu. Está funcionando. Então são as etapas que eu tinha mencionado, ele discute. Enfim, no fundo é uma construção coletiva que a gente faz com o professor. Em vez de a gente dar um curso dizendo para ele o que ele sabe com o conteúdo, a gente vai construindo com ele um novo fazer pedagógico na sala de aula. Eu acho que a chave desse processo, de todos os outros processos da educação básica que nós estamos tocando, é fazer com que o professor fique menos cuspigis e mais ouça os seus alunos. A ideia é, vamos colocar os alunos para fazer atividades, para trabalhar na sala de aula com seus estudantes e com isso fazer com que o aluno, é um pouco a noção básica do construtivismo, né? Fazer com que os alunos possam ser mais ativos na construção do seu conhecimento e menos receptores de um conhecimento do professor. Essa noção está no reforço escolar que a gente está fazendo, no EJA, em todos os componentes que a gente tem cuidado, essa é a visão. Tem o espaço virtual que a gente tem de formação dos professores
E talvez uma outra novidade é que, para fazer esse processo, nós pegamos professores das universidades, mas nós contratamos professores da própria rede estadual de educação. Então, nós estamos hoje com quase, eu acho que nós já temos 800 professores da rede estadual de educação, principalmente com mestrado e doutorado, que estão trabalhando conosco, fazendo material didático, fazendo reforço escolar, fazendo, criando coisas, além dos professores do próprio reforço. Então, os tutores desse curso são professores da rede, então é professor da rede falando com o professor da rede. E os professores que cuidam do conteúdo e coordenam o processo, também tem um blend aí de professores da rede e professores da universidade, e aí tem uma coordenação que a gente coloca sempre com professores da universidade, é sempre o pesquisador do CNPq, porque a gente, para garantir que esse processo de avaliação está totalmente seguro. Então a gente tem hoje muitos professores da rede estadual participando e começando, e são pessoas que estão nas escolas também, e isso foi bom, e enfim, tem muitos relatos interessantes, e eu acho que o interessante desse processo é que já foi feita uma avaliação, e já estou terminando, Graciela, foi feita uma avaliação, a gente tem um Saerginho, que é um exame estadual, e esse exame estadual, ele nos diz, a cada 3 meses, como estão indo os alunos. É, portanto, a gente pode ver a evolução dos alunos no Saerginho. E separamos em 2 conjuntos, alunos desses professores e alunos que não são alunos desses professores. E olhamos a evolução desses alunos. E esses alunos desses professores que estão fazendo o curso já têm tido um avanço significativo, já se percebe que estão conseguindo. Eu acho que se isso está acontecendo, e parece que sim, é porque essa formação continuada ela está pautada na prática, tentando trabalhar a prática do professor na sala de aula. É, depois que ele faz essas 160 horas conosco nessa metodologia, ele vai fazer na universidade disciplinas que tentam ser também instrumentais. Por exemplo, na matemática eles fazem disciplinas como aprendendo com jogos e outras disciplinas desse tipo, que são instrumentais, e outras disciplinas com algum contexto teórico, e aí eles fazem a tese e tiram a especialização. Ninguém tirou ainda, porque é uma coisa que tem 1 ano e meio e os alunos não chegaram lá ainda. Eu acho que era isso, Graciela, acho que... Não sei se tem mais alguma coisa. Acho que é isso, quer dizer, eu tentei dar para vocês um pouco essa visão da educação à distância no Brasil e falar um pouco sobre algumas atividades que nós estamos fazendo aqui na Fundação CCERJ. Tá bom? Obrigado, Graciela, obrigado.